Não há processo sem juiz imparcial. Imagine você sendo julgado por um juiz que tem o sentimento que o Moro tinha pelo Lula. Você gostaria de ser julgado por alguém assim? Aí você fala, não, eu nunca fiz nada de errado na vida, eu não vou juízo. Engano seu. Né? Eu tive muitos clientes inocentes na vida. Né? Gente que é envolvida numa situação. E numa situação em que você é envolvido, você quer ser julgado por um juiz que tem os sentimentos que o Moro tem em relação a Lula? Agora, se você não quer, por que você acha que você é um ser humano melhor que Lula? Porque isso é um direito humano fundamental. Isso é o artigo 10 da Declaração Universal dos Direitos do Homem. Todos nós, dos direitos humanos, todos nós temos direito a uma audiência pública e um juiz imparcial, ou seja, um julgamento justo. Isso é um direito de qualquer ser humano. Lula não foi tratado como um ser humano pelo Estado brasileiro no seu processo. Não é uma adesão nova no Supremo. O Supremo tem várias decisões. Eu fiz um artigo agora, quem tiver interesse pode ver no Conjur, aquele site jurídico, onde eu detalho isso. E existem várias decisões do Supremo. Até uma Constituição estadual foi considerada inconstitucional pelo Supremo, porque determinava que CPIs tinham que ser instauradas com decisão do plenário. Né? E exatamente o Supremo considerou inconstitucional porque fala que é um direito da minoria. E o Supremo está certo. É assim que a Constituição determina. Artigo 58 da Constituição. Tem que ter três requisitos. Tem que ter 27 deputados apoiando, tem que ter fato certo determinado e prazo certo. Fato certo determinado para a investigação não se tornar uma devassa, funcionamento temporário para não ser eterno. Pronto, é isso. Aí é obrigado a instaurar, porque ela é um instrumento de minoria, da minoria fiscalizar a maioria e o executivo. Então, o CPI é isso. Eu fui a favor da decisão quando, no governo Lula, resolveram instaurar uma determinada CPI, acho que era do Correio, do Apagão, agora não lembro. Mas era uma CPI que queriam instaurar e deu uma polêmica na época. Eu fui contra opiniões do pessoal de esquerda. Falei, não, isso é assim mesmo. Né? Então, não há muita dúvida que é assim que funciona. Né? Agora, é evidente que, no plano político, você vai tentar ter boicotes ao funcionamento dessa investigação. Vai tentar ter obstruções à investigação. Né? Um dos mecanismos de obstrução é querer ampliar muito seu objeto. A Constituição fala que tem que ser fato certo e determinado. O fato certo e determinado aí é o comportamento do governo federal. Um dos mecanismos que eles vão tentar é espalhar para ficar investigando município e estado. E isso vai ser manobra do governo. Agora, a vantagem nesse caso, o que eu acho que a CPI é uma vantagem para enfrentar o bolsonarismo na sua ensandecida postura de cometimento de crime lesa humanidade. Eu acho que essa postura ela é mais eficaz que nós temos, porque a outra alternativa seria investigar pela justiça. Mas a justiça não vai investigar, depende do Aras, depende de um homem só. Tudo que depende de um homem só, ele é muito mais fácil o governo dar seu jeito, vamos dizer assim. Né? O Aras simplesmente enfrenta, e é um homem corajoso, pelos seus interesses, ele vai e enfrenta a opinião pública e acabou. Agora, nesse caso, nós temos uma vantagem, nós, os democratas, que nós temos a mídia do nosso lado. Né? Então, nós temos força, e o ambiente mais sensível à mídia é o parlamento. Então, mesmo que o Bolsonaro seja verdade, que ele tem maioria, etc., tal, mas dependendo se nós... Ali a gente tem mais chance. Fora isso, eu não consigo enxergar outro caminho. Tem pessoas até de esquerda que estão... No primeiro momento, eu reagi muito mal à opinião delas, mas depois comecei a ponderar. Né? Nesse momento está todo mundo emocionado também, né? Mas eu comecei a ponderar, falando, não, mas a CPI não vai funcionar. Tem um certo derrotismo na esquerda que tem imobilizado a oposição. Tudo. Bolsonaro ameaça, a gente acredita na ameaça dele. Ah, ele vai ferrar os governadores. Ah, ele vai ferrar os prefeitos. Ah, não vale a pena. Ah, vamos esperar na eleição. Na eleição ele perde. Quem que diz que na eleição ele perde? Até agora, as crises que aconteceram, nenhuma foi por conta da oposição. A oposição não criou nenhuma crise com o governo. Nenhuma significativa. Pega todas as crises que tiveram, foi ex-apoiadores de Bolsonaro conflitando com Bolsonaro. Né? São crises nas frações do bloco de poder. Originadas no conflito entre essas frações. Nós, oposição, não fizemos nada.
E a gente, quando cria confusão, é o caldo para ele errar também, tem que entender isso. E se ele já erra sem a gente fazer nada, a gente fazendo, ele vai errar muito mais. Né? Quer dizer, esse sujeito tem limites evidentes. Ele soltou agora uma gravação dele com o Cajuru. Aquilo é uma arma para nós, aquilo. Aquilo é uma arma, ele cometeu crime ali quando ele pede uma decisão do cara que está pedindo a instauração da CPI. Ele comete erros graves quando ele se vê em confusão, né? Ele já não sabe agir na normalidade pacífica, imagina numa situação de conflito. Então, eu acho um imenso erro de parte do ambiente progressista estar, tá, de fato, contra a CPI. Porque não tem outro caminho. E você vai conversar com as pessoas, elas não oferecem caminho. Elas acham que o caminho é ficar em casa, sem fazer nada. E pessoas morrendo. Tem uma dimensão moral, inclusive, que eu destaco nisso. Nem sempre o agir político ele se dá por um agir por questões de poder. Ele, às vezes, se dá por questões de justiça. Há essa dimensão na política. Como é que você explica a figura do revolucionário? Pela razão? É isso? Aquele povo na rua derramando sangue é pela razão? É evidente que tem uma carga afetiva ali de crença. Walter Benjamin é um grande autor que consegue enxergar isso com brilho, né? Quer dizer, há um elemento de crença, um elemento afetivo, e que tenha muito a ver com um sentido de justiça, né? Um sentido moral que tem na política, que existe na política, né? Então, às vezes, a gente tem que agir para defender a vida sem muito prolegômenos, né? Então, é isso que nós temos que fazer. Nós temos que atuar contra ele. Com o Bolsonaro, eu estou absolutamente convencido que não tem boa equação a pandemia. Vai morrer muita gente. Nós temos que dar um jeito de combatê-lo. E quanto mais na parede ele tiver, quanto mais combatido ele tiver, mais espaço para vacinar gente, mais espaço para realizar condutas racionais no sistema de saúde, né? Então, eu acho assim, quer dizer, então a CPI não é o melhor é o impeachment dele. Mas impeachment, o presidente da Câmara não põe em votação. Nós não temos outro caminho. Então, eu desafio as pessoas que estão criticando, qual o caminho de combater Bolsonaro? Ou assumam que não combater. Mas aí é uma desgraça. Eu acho que daí vão ser corresponsáveis por essa tragédia que está acontecendo com o país. Porque o dever agora da oposição é dever, não é uma opção, é combater Bolsonaro. E não há, eu não enxergo outro caminho. Aras não vai deixar abrir inquérito, já demonstrou isso. O sistema de justiça não pode agir por iniciativa própria, enganar as pessoas, falar que entrou com representação no STF. STF não pode fazer nada com representação. Então, porque ele é inerte, o sistema de justiça é inerte. Ele só pode agir quando provocado, e quem provoca é o Aras, né? Então, não existe isso. Segundo, impeachment, eu sou absolutamente a favor, eu assinei um pedido de impeachment. Pedido que foi subscrito pelos partidos de oposição, eu sou um dos juristas que subscreve. Eu assinei, né? Agora, o presidente não está votando. Nós vamos ficar sem fazer nada? Com gente morrendo? Qual que é o caminho, se não for CPI? Eu estou aproveitando aqui esse espaço para fazer esse debate no interior dos progressistas. Qual que é o caminho, então? Na CPI, pelo menos. Ah, mas a maioria é bolsonarista. Sim, mas são políticos. E a mídia está do nosso lado. Ah, mas eles vão manipular para ir contra governador e não sei o que lá. Será que nós vamos engolir essa manipulação? Nós somos tão burros assim? A mídia é tão burra assim? Essa gravação de hoje já mostra a intenção de manipular. Já está demonstrada, já está clara. Quando eles forem efetivar, fica claro o que estão fazendo. As coisas não são assim, né? Então, eu acho que existe a necessidade de combater. Isso é uma necessidade moral, não é só política. Porque gente está morrendo, está sendo cometido um crime lesa-humanidade nas nossas fuças. O ser humano que se abstém face a um crime de lesa-humanidade perde a sua condição de cidadania. Uma tendência antiga no nosso direito, ruim. Nosso sistema de justiça tem problemas estruturais, que eu acho que não é esse momento que a gente deve tratar. Nós não estamos no momento histórico para tratar. Isso é uma questão de conveniência e oportunidade. Mas no plano técnico, falando aqui no plano técnico, sem conveniência e oportunidade, né? Nós temos um judiciário absolutamente atípico. Atípico no mundo. Nós fizemos uma junção do modelo, a Constituição de 88 fez uma junção do modelo europeu continental com o modelo norte-americano, em que se controla no modelo norte-americano, é o judiciário quem faz o controle de constitucionalidade, mas ele faz o controle no caso de João contra José, no caso específico. E como a Suprema Corte
as decisões dela vinculam os tribunais inferiores, no sistema americano é assim, é o sistema de precedentes, né? Você acaba realizando o controle de constitucionalidade por esse mecanismo de vinculação. Mas é uma adesão num caso comum. Eu me lembro, por exemplo, dos casos, por exemplo, de direitos civis da década de 50. Eram casos individuais. Ia lá o pessoa contra a segregação racial nas escolas, ia lá tentar a matrícula, o movimento negro orientou lá uma fulana a fazer isso, foi negada a matrícula dela numa escola branca. A partir dessa negação, foram para a justiça para tentar reverter, e chegou o Supremo, reverteu a política de criminalização, de segregação racial nas escolas, né? Então, isso é a partir de um caso concreto. O sistema americano funciona assim. O sistema europeu é o contrário, o sistema político. Você tem uma corte constitucional que representa os três poderes, está acima deles, e que controla em tese, controla em abstrato, a validade constitucional de atos dos três poderes, do judiciário, do executivo e do... Ou seja, você não tem um poder acima do outro. Aqui no Brasil, como nós juntamos dois modelos, o judiciário tem o poder de controlar a validade dos atos dos outros poderes. Isso é complicado, porque um poder fica acima dos outros. Nós não criamos uma corte constitucional acima dos poderes, nós temos um poder controlando a validade dos atos dos outros poderes. Então, isso já é algo ruim. E aí, o pior é que, desde a década de 40, pelo excesso de casos, porque a nossa sistema, os nossos tribunais superiores, em vez de delegar a função para os tribunais inferiores, resolveram acumular funções, né? Então, o que ocorreu é que esse excesso de casos levou à necessidade de cada vez nas nossas cortes, todas elas, se tornar mais importante a figura do relator. O que é trágico, porque o que caracteriza a modernidade, em termos de sistema de justiça, é o voto colegiado. A modernidade surge com o common law, né, que vem junto com a construção das nações na Inglaterra, e lá surgem as cortes de Westminster, quer dizer, que são cortes, são colegiados para julgar. Sempre se considera que o grupo julga melhor que o indivíduo. Então é mais assim atrasado, é mais primitivo o julgamento por um juiz individual, né? Então é muito primitivo o relator ter esse poder todo que tem no Brasil. O problema é que nós temos a possibilidade, no nosso sistema hoje, de um relator, veja só que interessante, um relator, um ministro, suspender a eficácia de uma emenda constitucional por liminar. Ou seja, ele suspende a decisão de 3/5 do parlamento. Um ministro apenas. Então, é evidente que há uma disfunção estrutural nesse papel do relator. Mas, gente, é o que temos para hoje. O Judiciário Supremo, pelo menos como corte, é a melhor corte que nós temos no país, indiscutivelmente, a melhor corte que nós temos é o Supremo Tribunal Federal. Ele tem criado mecanismos de limitação, né? Então, por exemplo, o que fez o ministro Barroso, né? Ele aplica a jurisprudência da corte. E ele ainda teve uma medida íntima de contenção, que foi consultar informalmente os outros ministros, né? Que é correto isso, correto, é uma medida correta isso, né? Mas a parte disso, quer dizer, ele aplica uma jurisprudência que é pacífica. Bolsonaro está querendo ter uma Constituição só para ele, né? Que não crie limites, que dê poderes autoritários a ele, né? Isso é pacífico, gente. Já houve várias decisões contra o governo Lula, contra os outros governos. Por que que Bolsonaro tem que ser diferente? Por que que ele que quer ser o diferentão, né? Quer dizer, então, eu acho assim, essa situação é muito grave. Queria destacar o assunto da gravação. É a prova de cometimento de crime pelo presidente da República. Isso não pode ficar em vão também. Temos que pressionar o Procurador-Geral da República. Ou ele exerce o papel dele, ou temos que decretar o impeachment do Procurador-Geral da República, né? Porque ficou claro que o presidente da República estava manipulando, estava pressionando o senador já para ter um relatório favorável, antes de sequer começar as investigações. Ele comenta sobre o relatório, o presidente da República. Ou seja, ele está obstruindo a investigação do legislativo. Isso é grave. Ele está interferindo na investigação do outro poder. Isso é grave. Isso não é só motivo para impeachment, não. É motivo de crime. Precisa ser apurado isso, né? Então, nós precisamos ter as instituições funcionando no país, né? Minimamente. Não há como se admitir a legitimidade constitucional da Lei de Segurança Nacional. É verdade que ela foi produzida já no fim da ditadura, mas mantém integralmente o espírito da ditadura, né? Ainda era um momento autoritário. Aliás, o autoritarismo só começa mesmo a romper no Brasil em 88, com a Constituição de 88, né? É ali que nós temos a democracia brasileira. Tudo antes é questionável, mas de qualquer forma,
O espírito da lei é totalmente o espírito da ditadura, é transformar em crime a crítica. Veja o artigo 26 da Lei de Segurança Nacional, que é qualquer crítica que vá contra a imagem do presidente da República ou dos presidentes poderes, é crime contra a segurança nacional. Quer dizer, veja, você chama. Eu alertei quando foi dar adesão daquele deputado e aplicaram a lei, né? Eu falei, olha, isso aí vão começar a processar a gente, aí já estão começando, né? Mas por chamar Bolsonaro de genocida, que é uma crítica política, uma política pública absolutamente legítima, mas vão entender como uma ofensa à imagem dele, quadrado no 26 da Lei de Segurança. Não deu outra. Aconteceu já com aquele menino lá, aquele blogueiro famoso, Felipe Neto, né? Essa lei, ela é um malefício para o país. Nós precisamos revogá-la, mas temos que substituí-la por outra, porque a democracia precisa de mecanismo de defesa. Toda democracia no mundo tem mecanismo de defesa das suas instituições, né? Então, nós precisamos de uma lei de defesa do Estado Democrático. Eu fui um dos juristas que, aliás, fui que coordenou uma equipe de juristas que produziu um projeto que está hoje apresentado lá na Câmara, um projeto minimalista, né? Que tem muito cuidado para não repercutir efeitos sobre o direito à opinião e sobre o direito à manifestação pública dos movimentos sociais, né? São direitos muito importantes serem preservados, ao ponto de a gente ter preferido fazer um projeto que deixa de punir condutas que talvez devessem ser punidas, mas para não correr o risco de ter condutas legítimas punidas. O nosso cuidado é que, primeiro, nós passamos a considerar com essa lei o movimento popular uma instituição da democracia, ser protegido pelo Estado. Nós temos que entender que o movimento social é uma instituição da democracia, tanto quanto a imprensa, tanto quanto a advocacia. São instituições privadas da democracia, né? Mas não há democracia sem advocacia, não há democracia sem imprensa, mesmo sendo privadas, pois não há democracia sem movimento social. Então, nós estabelecemos essa dignidade jurídica do movimento social na lei. Mas o segundo elemento é a preocupação mesmo. Por exemplo, a ideia nossa é punir levantes contra o Estado, mas levantes com uso ou ameaça de uso de armas de fogo. Ou seja, a mera crítica, mesmo o porte de uma foice por um sem-terra, não é crime. A democracia tem que conviver com extremismos, senão ela não é democracia. Ela tem que conviver com a crítica ácida. Ah, mas ofendeu a honra de um ministro ou do presidente da República. Eles podem se defender pelo Código Penal Comum. O Código Penal Comum continua vigente. Você não pode ofender a honra de ninguém, né? Então, existem mecanismos para defesa da honra. A honra é um patrimônio subjetivo, ele não é um patrimônio público, né? Então, ela deve ser defendida nesse plano subjetivo, aí que o Código Penal tem instrumentos para isso, né? A ideia ali é tentar punir uma tentativa de golpe de Estado, é tentar punir discursos que resgatem como legítimos a prática de crimes lesa-humanidade na época da ditadura, né? Ou seja, é esse tipo de sanção mais típica e mais específica. Ah, mas deixa de punir o cara que falou não sei o quê. É isso. Ou nós queremos democracia ou não, né? Você começar a punir muito. É porque o problema do discurso de ódio tem que ser punido, o discurso de ódio, mas ele tem que ser muito bem definido. Então, nós estamos agora debatendo o conteúdo da lei novamente. Eu pedi para as pessoas tragam por escrito a definição. Entendeu? Porque nós precisamos ver como é que fica no papel. Nós estamos falando de uma lei, pô, que põe pessoa na cadeia, né? Então, nós não podemos, porque a má definição do que é discurso de ódio pode levar a punir um discurso crítico mais ácido. E que ocorre, se você for ver os nossos blogs, ou ver aqui a TVT, todo dia tem uma crítica mais ácida. Todo dia, né? E várias vezes, né? Mas isso é desejável numa democracia, não pode ser punido, né? Você pode falar com raiva, eu sou um cara raivoso na hora de falar, né? Filho de espanhol, né? Então, eu tenho sangue espanhol, quer dizer, uma coisa firme mesmo e raivosa, né? A raiva faz parte um pouco da nossa cultura. Então, é tanto que a gente não leva muito a sério quando outro fica com raiva da gente, não fica magoado, né? Tem couro grosso, como a gente fala, né? Então, assim, mas é um jeito de ser, quer dizer, e um jeito de fazer a crítica, que é necessário na democracia, né? Então, não pode confundir um discurso que expressa indignação com um discurso de ódio, né? Então, nós temos que saber diferenciar, e isso tem que estar posto no texto legal. Não há processo sem juiz imparcial. Imagine você sendo julgado por um juiz, você que está nos ouvindo, ser julgado por um juiz que tem o sentimento que o Moro tinha pelo Lula.
Você gostaria de ser julgado por alguém assim? Aí você fala, não, eu nunca fiz nada de errado na vida, eu não vou juízo. Engano seu, né? Eu tive muitos clientes inocentes na vida, né? Gente que é envolvida numa situação, né? E numa situação em que você é envolvido, você quer ser julgado por um juiz que tem os sentimentos que o Moro tem em relação a Lula? Agora, se você não quer, por que que você acha que você é um ser humano melhor que Lula? Porque isso é um direito humano fundamental, isso é o artigo 10 da Declaração Universal dos Direitos do Homem. Todos nós, dos direitos humanos, todos nós temos direito a uma audiência pública e um juiz imparcial, ou seja, um julgamento justo. Isso é um direito de qualquer ser humano. Lula não foi tratado como um ser humano pelo Estado brasileiro no seu processo. Ele foi tratado como um corpo aquém do humano. Foi tratado como um inimigo, aquele inimigo do Estado, que não tem direito à proteção jurídica mínima e política também que qualquer ser humano tem. Então, Lula, a única decisão capaz de reumanizar Lula integralmente é a decisão que foi dada pela segunda turma ser estendida para os demais processos em que Moro atuou e Moro ser definitivamente considerado um juiz parcial em relação a Lula. O que a decisão de Fachin tem de bom é que recupera a cidadania formal de Lula. Ele pode voltar a ser votado, pode voltar a ser elegível, mas isso é insuficiente. Isso é insuficiente. Nós precisamos resgatar a humanidade de Lula, não por ele, hein? Por todos nós. Porque se isso acontece com Lula, pode acontecer com qualquer um de nós, né? Basta a gente cair em desagrado aí do sistema por alguma razão, ou uma razão aleatória qualquer, né? Nós podemos ter aí, sermos desumanizados injustamente. O sofrimento de uma pessoa, ao ser tratado de forma injusta pelo Estado é imenso. É muito maior do que o sofrimento de algum culpado que, quando o sujeito comete um crime, ele assume as responsabilidades, ele assume a consequência, ele sabe que pode azedar para o lado dele. Agora, quando o sujeito não comete, ou independente de cometer ou não, quer dizer, quando ele é tratado de forma injusta, né? Quando ele não tem direito a ser julgado para ser ouvido, né? Ouvido de fato. Esse é o problema do juiz parcial, ele não tem ouvidos para defesa. E é o que nós vimos nas gravações da Spoofing também, né? Nas gravações aí da Spoofing e da Vaza Jato. Quer dizer, Lula não era tratado como um ser humano, veja a forma como trataram Dona Marisa nas conversas, a esposa de Lula. A forma como trataram o neto dele que morreu. Gente próxima dele que morreu e a forma como os procuradores se referiam para ele era desumanizante. Isso se refletiu no processo, né? Não deram a ele o direito à legítima defesa plena, não a real, verdadeira, material. Ele não teve o direito de defesa material. Ele não teve direito a um juiz imparcial e os procuradores não foram procuradores públicos, foram advogados privados de acusação e tanto foram assim que hoje eles estão em nome próprio, não em nome da procuradoria. Em nome próprio, pessoa física, recorrer contra a decisão de Lula. Eles estão levando como uma vindita pessoal. É um problema político e pessoal. Ou seja, essa gente não podia nunca ser procurador no caso dele. Agora está atestado isso. Eles foram em nome pessoal querer a condenação de Lula no Supremo. O que eles têm a ver com isso? Eles são funcionários públicos. Cumpriram o papel deles, acabou, né? Mas não, eles em nome pessoa física, não em nome do Ministério Público. Como pessoas, eles vão lutar contra Lula no Supremo. Quer dizer, é uma postura política, ideológica e personalíssima deles, né? Os procuradores também não poderiam ser procuradores nesse caso. O processo também é nulo por ter contado com procuradores que queriam agir por vingança pessoal, por política partidária, por política ideológica, como advogados privados de acusação e não como procuradores públicos. Lula tem direito a ser processado, como qualquer um de nós, por procuradores públicos, gente que atue à luz do interesse público e não à luz dos seus interesses particularistas e privados.